Bom dia. Que é isso? Bom dia! Ora, mas terça-feira ainda, pra chuvinha boa, né? Como diria, né, Will? Eu podia estar dormindo, podia estar sonhando, mas não, estou aqui, né, assistindo a aula, né, desse doido. Então, nós vamos dar, né, valor, né? Então, hoje nós vamos falar da primeira estrutura de dados da nossa disciplina, a famosa lista. Na verdade, o assunto é lista, filas e pilhas, né? Eu tinha até um aluno que eu falava tão rápido, ele achava que existia listas filipinas, né? E aí eu falava, lista, fila e pilha, aí ele entendia Filipinas, né? Então, mas na verdade são três estruturas que a gente vai estar vendo ao longo, né, desse próximo mês. A ideia é realmente que dedique um mês e alguma coisa, para ver essa estrutura de dados. Tá? Essencial, importante, básica, mas essencial para desenvolvimento de programa. E é a que vocês vão usar no trabalho, né? Então essa estrutura de dados é que vocês vão estar utilizando lá no Genius, né? No UniGenius, tá? Que seria exatamente o nosso trabalho. Então, hoje é falar de lista. E aí, se o tempo permitir, a gente termina a lista e na próxima aula a gente já vê fila e depois pilha aí. Eu acho que encadeamento não cai na prova, tá? Por questão do tempo mesmo, porque encadeamento é um assunto mais delicado, eu levarei duas semanas aproximadamente com exercícios, né? Com momentos também de exercício que a gente vai ter aqui, né? Então, para evitar de eu atropelar o assunto e daí cobrar na prova, então eu devo, né, chegar em pilha e acabar aqui para a prova. Dependendo da data, fiquem atentos, eu já estou avisando, está gravando em vídeo, só para encerrar a gente começar a aula, né, assim, os assuntos mesmo, mas fica gravado, registrado, de que dependendo da data que eu terminar a pilha, pode ser que a prova aconteça antes do dia 26, fica claro? Está agendado dia 26, mas se eu chegar, por exemplo, sei lá, faltar aí, porque dia 19 é feriado, então por isso que eu acho que vai ser dia 26 mesmo, mas porventura eu conseguir terminar o assunto antes, pode ser que seja na terça-feira, seja dia 24, tá? Então fica atentos aí, né, fique estudando, né? É, à medida que for chegando perto, eu vou dizer, não, realmente vai ser de 26 ou de 24, tá bom? Vou antecipando você em relação a isso, tá bom? É, exatamente, na pior das hipóteses seria terça-feira, dia 24, tá? Ok, então, vamos lá! Muito importante relembrar, né, aqui está esqueleto com aquela risadeira que né, para relembrá-los, né, de que a partir desse módulo acabou aluno pereba, acabou aluno que não sabe programar, né? Então ou você agora realmente está caindo em cima do Java, né, ou então, meu amigo, pede para sair, né? Então o negócio agora aqui, estamos high level, agora chegou o momento de separar, né, os meninos dos homens, né, o momento dos soldados. Então eu espero, né, que todos estejam realmente com o domínio total sobre os assuntos que não somente a gente viu no módulo passado, tá, mas também na questão do Java, tá? Como a gente disse, não vai perder tempo explicando o beabá do Java, né? Você já tem, já que está com conhecimento total sobre essa linguagem, tá bom? E caso esteja com dúvida acerca de um desses tópicos, reviso imediatamente. O professor está à sua disposição para auxiliar, mas na verdade, né, vocês têm aí, né, colegas de vocês que já estão, né, o Tarcílio, por exemplo, embora seja monitor de orientação a objeto, né, ele disse também que pode ajudar vocês em estrutura de dados. Foi, Tarcílio? Foi, né? Mas é, então, certo? Ele disse que você pode ligar para ele 2 da manhã, né, para tirar dúvida. Ele só não quer que você mande, né, que você não ligue para ele para cantar uma música, né, ao som, né, de violão e telefone. Que foi, Bruno? Bruno, como é que você descreve uma pessoa, um homem, que recebe a ligação de outro homem, entendeu? Tocando uma música romântica de violão. Né? Não, cara, tu sabe que teu áudio não sai aqui, né? Sabe que teu áudio não sai aqui, né? Pois é, então pronto. Então pronto. Quem disse que eu não posso? Basta o vídeo colocar um pi. E outra coisa, logo eu acho que eu vou me preocupar e colocar bi em xingamento de aluno. Capítulo 22 do Deitel fala de estrutura de dados, tá certo? Voltado para Java agora, como eu disse, eu recomendo demais esse livro, tá? Esse livro do Goldrich, que a gente já tinha comentado no primeiro dia de aula, ele mostra realmente bem bacana as implementações, claro, a versão dele, não existe um único código implementado de estrutura de dados, na verdade, você vai encontrar na internet, assim como no Goldrich, diferentes formas de você implementar listas, filas e pilhas usando Java, tá? Ou qualquer outro linguagem de programação. A ideia, na verdade, é que você implemente da forma que você achar mais conveniente, mas claro, seguindo um raciocínio, né? Usar vetor, né? Ter o controle de início e final, esse tipo de coisa que a gente vai estar vendo ao longo desse módulo, tá bom? Alguma dúvida? Bruno, tranquilo? Você agora foi longe? Né? Não, né? Tá bom. Então,
momento, relembrar e viver. Né? Então, já Jones, né? Vai relembrar a infância feliz, né, que a gente teve. Vamos relembrar rapidamente que seria a estrutura de dados. Começando, deixa eu ver aqui. Por favor. Primeiro tópico, que seria data structures. Então, nós comentamos que estrutura de dados são, né, formas genéricas para você guardar e manipular dados. Nós comentamos exatamente que você, estrutura, só tem significado se tiver as operações. E é por isso que nós vamos usar aqui, no caso do Java, as estruturas de, né, chamadas de classes. Né? Então, toda estrutura de dados vai ser uma classe, onde dentro dela eu vou ter atributos que vão guardar os dados, né, e operações são os métodos que vão manipular esses dados. Tá, okay? Então, é isso que nós vamos estar vendo ao longo desse módulo, porque toda estrutura de dados tem sempre duas partes, o dado plus as estruturas. Ok? Perguntas? Nenhuma? Muito bem. Quantas estruturas de dados existem? A gente trouxe, né? Então, por favor, Edson, primeiro tópico, devido? Devido ao baixo domínio de problemas existentes, peças estruturas de dados foram propostas a fim de representar as mais variadas operações. Elas existem, as estruturas de dados, porque no mundo real elas já existem, e a ideia então é trazer para o computador, para o sistema computacional, essas representações. Por exemplo, a fila, né, que é uma estrutura de dados super simples de você entender. Você vai no banco, tem uma fila. Você vai aqui no DAE, tem uma fila de senhas. Você vai lá no chunk, tem uma fila para poder lanchar. Então, a ideia então é só trazer o comportamento de uma fila para dentro do computador. Claro, uma fila honesta. Né? Não é aquela fila que o pessoal fura, né? Ou então o amigo guarda o lugar para 3 ou 4, né? Você tá lá morrendo de fome, aí você tem só uma pessoa na sua frente. Aí na hora chega, né, aquele amigo, e aí, fulano, tudo bem? E tal, e fica, aí aproveita e pede para mim, né? Então deixa de coisa, então, mas uma fila honesta, uma fila, né, sincera, não uma fila fuleiragem. Tá, ok? Exatamente. Tá bom? Tá, oi? Não, todo canto tem, cara, não tem jeito. Então, deixa eu ver aqui. Davi, por favor. Subtops, outras palavras existem? Em outras palavras, existem estruturas de dados específicas para cada necessidade. Então você vai ter exatamente aplicações que vão precisar de lista, aplicações vão precisar de fila, aplicações que vão usar pilha, aí de aplicações vão usar árvores, que a gente vai estar vendo depois, que é outro tipo de estrutura de dados, tá bom? Por favor, Guanabara, último tópico, portanto. Né? O exemplo mais besta seria a própria lista, né? Ao invés de, por exemplo, eu preciso manipular 100 elementos, né? 100 alunos, por exemplo. Ao invés de eu ter 100 atributos, né? Aluno 1, aluno 2, aluno 3, eu basta criar um vetor de 100, né, posições e inserir alunos lá dentro. É muito mais fácil de manipular esse tipo de estrutura, tá bom? Então, Ariel. Clássicas, né? Primeiro grupo, que são as estruturas lineares. Então a gente vai estar vendo lista, filipina, porque como já sugere, os elementos são dispostos em uma linha, não há, né, hierarquia, não há diferença de ranking entre, né, de nível, né, de hierarquia entre os elementos. Todos os elementos têm a mesma importância. Tá? Então isso são estruturas lineares. Tá? Continue. Hierárquica, que são as árvores e suas variações. Árvore vermelho e preto, árvore B, B+, binária, árvore enária, tá? E assim por diante, vocês vão estar... De clássicas, basicamente. Clássicas, é. Existem algumas estruturas, por exemplo, né, que são variações avançadas que não estão aqui e que vocês não vão ver comigo. E nem outro semestre, a não ser que você pegue esse assunto de forma mais avançada. Por exemplo, você tem um tipo de árvore especial chamada octree, que é muito usada em computação gráfica. Entendeu? Que é uma variação da árvore binária. É de colisão. Você usa octree para usar em colisão. Não, também, mas não necessariamente. A gente usa muita lista mesmo, né? Porque os nossos todos têm a mesma importância, não é hierárquico. Tá, ok? Continue, por favor. Estruturas
grafos, vocês vão ter a cadeira com Titi André, né? Então, Titi Eras está preparando vocês para ficarem prontos para pegar outro professor high level, que é o Titi André Coelho. Exatamente para que vocês, né, deem orgulho, né, e passem pela disciplina, não arrastando, mas sim para aprovação direta, como eu já tive vários casos, né? Eu estou me tornando recordista em alunos meus que passam pelo André, tá, direto. Exatamente por causa disso, que a gente puxa, realmente estão lá e só vai continuar a puxar. Mas basicamente um grafo é uma árvore, só que eu tenho, na verdade, não existe conceito de pai e filho, né? Ou seja, eu tenho, na verdade, nós que são interligados, como cidades. Eu tenho várias estradas que ligam as cidades, então ali é um grafo, né? O problema matemático, vocês, que a gente estuda no segundo grau, aquele caixeiro viajante, é representado por um grafo. Tá? Então vocês vão ver problemas de caminho mínimo, tá? Percorrer varredura por profundidade. Tem um bocado de coisa que vocês vão ver, grafo é legal, disciplina é legal. Não necessariamente. Tá? Você pode usar, mas você, o que você vai ver aqui são coisas mais elementares. Porque o professor André, ele costuma, e até fica a dica para você entender por que eu também estou puxando para o pseudocódigo. O professor André, na verdade não só o professor André, professor André, Ângelo, todos os professores que vão ter a partir de agora, são professores high level, vamos dizer assim, eles são professores que vão focar muito nos aspectos matemáticos das estruturas. Né? Então eles não vão se preocupar em código, mas você vai ter que saber, porque ele vai pedir para implementar. Então ele vai jogar nos teus peitos dizendo, ó, a explicação matemática é essa, tua obrigação é que tu converter isso em programa de computador. Né? E que na verdade é o que você aprendeu a fazer ao longo desses 3 semestres. Você pega a matemática e o algoritmo, então você vai converter em um programa orientado a objeto, que implementa estrutura de dados. Tá? Então a mente tem que estar afiado, porque o André, por exemplo, não vai perder tempo mostrando detalhe de código Java. Ele vai só chegar e dizer, ó, a lógica é essa. Aí você, usando todo o conhecimento que você tem, né, de orientação a objeto, estrutura de dados, vai aplicar isso. Tá? Oi? Não entendi. É, porque o André só, ele trabalha com Java. Tá, ok? Mas a lógica é a mesma. A linguagem de programação é só um detalhe. Tá, é só um detalhe mesmo. Tá bom? É, e estruturas de espécies aqui vocês vão ver. Não com o André, que grafos não aborda isso. Tabela hash, acho que você vê um pouco em segurança. Não lembro. Tá? Mas tem uma disciplina que vocês verem, tá, o conceito de tabela hash. Tá? Se tem um operacional, dependendo do professor, ele pode mostrar a tabela hash. Tá? E aí terminaram essas estruturas. Lembra do livro do Goodrich que o professor mostrou aqui, aquele marronzinho? Tem tudo isso aqui. Por isso que eu disse, é um must have para quem é de computação. Ou seja, é um livro obrigatório para você ter, porque realmente é bacana. Ele já mostra os códigos. Agora, professor, eu quero um livro que realmente vá, assim, vá valer durante milhares de anos. Aí você compra o Cormen. Lembra que eu comentei o livro de algoritmo? Que ele tem, também tem tudo isso. E tem usando realmente o conceito que a gente vai aplicar aqui de pseudocódigo. Né? Porque algoritmos, né, não interessa com a linguagem. A linguagem é só um detalhe. Mas vocês são alunos, têm obrigação. É você também no vídeo. Isso aqui também é para você. É você mesmo. Né? Você também tem a obrigação de conseguir pegar pseudocódigo e converter em programa de computador. Isso não é mais papel de professor ficar perdendo tempo. Ó, vamos lá. Public, static, void. Né? Não existe isso. Tá? Realmente vocês têm já que arcar com isso. E eu vou cobrar na prova programas. Tá? Então, já estão avisados. Ok? Continuando, vamos então começar a ver lista. Então, como você realiza as compras em um supermercado? Então, imagine, deixa eu ver aqui, quem teria, né, uma cara para ir, deixa eu ver. Aqui está, deixa eu ver aqui. Não ia muito barbado. Robson está aqui representado, né, só faltou os óculos. E Robson, então, está lá, né, na barra. E aí, Robson, então, ele precisa, né, fazer compras, né, fazer mercantil. A mãe dele pede para ele fazer as compras, né, até o Robson, acho que só o Robson vai entender a piada, né? Aí ele vai até chegar e passar na frente do você que sabe, né, então. E aí, a partir daí, né, e aí hoje... Robson chega e diz assim, hoje eu vou levar, né, eu vou fazer as compras, vou comprar minhas cevas, né, Robson bebum, com a ver, rapaz, bebendo desse jeito, né, querendo beber, só que aí chega, né, a mãe,
Diz assim, vá comprar as coisas, né, para casa, seu caba sem vergonha. Né? Então, observe aqui, nós estamos usando suricate 6. Né? Então, sem vergonha. Né? Ou seja, né, vai fazer as compras, caba safado. E aí, então, ó, vocês viram a animação, não perceberam não, né? Ó? Aqui estava Robson alegre, né? Ó? Aí Robson, depois disso, ó, ficou murcho, triste. Né? E aí, então, eis que aparece, né, a listinha dos itens. Ó, tomate, carne, melão, cheiro verde, mamão, pão, queijo, leite, margarina, presunto, cajuína, claro, tem que ter cajuína, né, e fralda. Né? Fralda pro irmãozinho. Tem irmão, Robson? Tem não? Então é pro filho que tá chegando aí, que ele aprontou uma aí. Tá, então tem que comprar. Não, menino, então é para dar pro professor para ajudar, né? Né? O professor precisa de muita fralda. Fralda M, tá? Fazer o chá de fralda estudantil, né? Então você pode trazer as fraldas. Mas, enfim, então, Robson vai lá no mercantil. E aí, à medida que ele foi comprando, encontrando os itens, ele foi riscando. Aí, então, ó, peguei o queijo. Gostou da animação? De novo. Ó, encontrei o queijo, aí o Robson, ó. Viu? Aí depois, ó. Encontrei agora o quê? Né? Vai. Encontrei o pão. Então, risquei o pão, né? Então, agora encontrei o quê? Encontrei alguma coisa? Encontrei a cajuína. Aí, ó. Tá vendo, ó? Então, tá. Não, São Gerardo é refrigerante caju. Não, negativo. Tá vendo? Você não é cearense. Você não sabe da cultura. Uma coisa é cajuína, que é o suco de caju destilado. Outra coisa é refrigerante caju, que é o suco de caju gaseificado. Então são duas coisas totalmente diferentes, tá? Né? Então, mas também é muito bom, São Gerardo. Não é refrigerante caju, não cajuína, tá? E aí, então, ele foi o quê? Riscando os itens. Pergunto. Primeiro, existe uma ordem de inserção dos elementos aqui da criação da lista? Ou da alfabética, ou de valor, nada, né? Ele foi lembrando e foi colocando os itens, concorda? E depois, Eric, para remover, para cortar os itens que ele tinha pego, seguiu alguma ordem? Também não, né? Pegou o queijo primeiro, depois pegou o pão, depois pegou a cajuína. Ou seja, em sua essência, o que é que eu tenho? Eu tenho um conjunto de elementos. Onde? Eu vou inserir os elementos na ordem, né, que for necessário, não há nenhuma ordem específica, e vou também removendo esses elementos em qualquer ordem. Então, eu posso inserir ou remover em qualquer posição, né, da minha lista. Então, isso caracteriza exatamente uma lista. Tá? Então, né, vamos só refletir aqui, deixa eu ver aqui quem pode falar. Jameson! Primeiro tópico ou subtópicos? Primeira característica, por favor. Concordo? Então não teve nenhum que eu cheguei, não. Tem que primeiro comprar a cajuína, não. Está lá no mesmo, né, mesma escrita, mesma importância dos demais. Não existe nenhuma forma de identificação para dizer que aquilo ali era prioritário ou era necessário, é necessidade de primeira ordem. Tá, continue. Algum, posso colocar qualquer ponto. Tá, então, podia chegar lá e escrever crush, né? Então, chocolate crush, gostoso, né? Então, vou lá e coloco, né, crush, qualquer ponto, no início, no meio, no final, de segundo, terceiro, quarto, tá, etc. O que mais? Então, também posso remover a qualquer momento, tirar o queijo lá do meio, tirar o pão do final, sei lá, tudo faz, não há nenhuma ordem específica, tá? É, por favor, Will, termine, em outras palavras... E isso é o que caracteriza uma lista. Uma lista nada mais é do que um conjunto linear, né? Ou seja, um conjunto de elementos dispostos numa linha, de forma linear, onde inserir e remover pode ser qualquer ordem, praticamente uma bodega. Né? Então você pode inserir no começo, inserir no final, remover no começo, remover no final, e pode inserir em qualquer outra posição e remover em qualquer outra posição. Tá? Ou seja, é a estrutura mais genérica que tem de linear a estrutura de dados. Fila e pilha são só subcasos desse daqui. É por isso que alguns professores e autores gostam de começar pelo contrário. Gostam de mostrar a fila e pilha para depois mostrar a lista. Eu não. Eu começo logo com lista, porque é a mais geral. E aí depois a gente só diz, ó, a pilha é uma lista que funciona assim. E a fila é uma lista que funciona assado. Ambos são listas. Tá ok? Foi claro até aqui? Will, ok? Edson? Bruno? Né? Muito bem. Então, Bruno, subtópicos. Os elementos armazenados...
Tá, então a gente pode armazenar uma lista de inteiros ou uma lista de alunos. Tá, então só lembrando aqueles conceitos que a gente tinha visto anteriormente. Continue, por favor. Por exemplo, uma questão aqui de lista, né? Como eu comentei, a lista de alunos. Embora o sistema traga, né, na hora que eu vou fazer a chamada, a lista na ordem alfabética, mas no banco de dados, a ordem da inserção é que está ordenando os dados, os alunos. Ou seja, se, por exemplo, o Bruno, né, vem antes, por exemplo, o Davi. Mas se o Davi se matriculou primeiro, no banco de dados o Davi vem antes. Mas quando ele traz... né, para mim, aqui para o celular, para o computador, ele só faz o quê? Ele ordena. Tá, ok? Então é só isso que vai estar acontecendo. Fica claro? Alguma pergunta até aqui? Por sinal, vocês vão ver os algoritmos de ordenação, não comigo, mas numa cadeira de chamada PANA, Projeto Análise de Algoritmo. Tá? Mas eu vou tentar, no final do semestre, dar pelo menos uma palhinha de alguns códigos, alguns algoritmos de ordenação e classificação. É a mesma coisa, quando a gente fala ordenação, bubble sort, merge sort, quick sort, né, o selection sort, tem vários. Tá? Pesquisa binária, que é o mesmo com coordenação binária, tá? Né? Pois é, mas em teoria isso é para ser visto em PANA, porque lá vocês vão ver a otimização de algoritmo, tá? Complexidade de algoritmo, que na verdade vocês vão acabar estudando como módulo complementar, que eu vou cobrar aqui, tipo, a gente antecipando. Porque a gente já puxa lá para o nível alto, né? A gente não quer aluno pereba. Tá? A gente já quer, por exemplo, quando o professor fala em complexidade de algoritmo, você... Ah, eu lembro já ter visto, né, sobre isso com o Erlas, tá bom? Deixa eu ver aqui... Minho... Por favor, segundo tópico, em cenários? Em cenários complexos, é possível utilizar uma lista para armazenar outra? Isso aqui é invocado. Isso aqui é invocado, mas é muito usado. No jogo, você não vai precisar. Estava muito paz e amor quando eu pensei no jogo brasileiro. Jogo muito fácil, muito simples. Mas, em programas realmente avançados, você pode ter listas de listas. Tá, então, né, já dou uma voz, Ariel. Então, por exemplo, a lista de turmas, onde cada elemento, na verdade, vai ter uma lista de alunos e que você tem os alunos dentro, né, dessa lista, tá bom? Então, é muito comum, já dou uma voz, é muito comum você ter listas de listas. Tá, então, dependendo do cenário, né, você pode estar precisando realmente de 3, 4 listas encadeadas umas com as outras. Tudo é, por exemplo, no programa, quem está desenvolvendo lá do doutorado, pelo menos a estrutura que eu fiz foi, você tem uma lista de objetos 3D, cada objeto 3D tem uma lista de vértices. Ou seja, é uma lista dentro de uma lista. Tá? Vértices, os pontos da malha. Tá, a gente chama de vértices. Vértices, pô, matemático, vértices. Pois é, então... Tá variando. Rapaz, eu vou mudar de orientando. Rapaz. Pelo amor de Deus, cara. Né? Vértice. Bora, vai. Diga, Ariel, você ia perguntar. Não necessariamente. Não necessariamente. Matéria só se for uma lista de uma lista. Agora, se for uma lista, dentro de uma lista, dentro de uma lista, dentro de uma lista, dentro de uma lista. Como é que vai representar isso? Seria um 5D. Né, 5D, não, professor, é o âmbito espiritual, é o sétimo cosmo, né, o sétimo sentido. Não tem nada a ver. Tá? Então, na verdade, assim, se for apresentar a nível gráfico, você consegue até uma lista, dentro de uma lista, dentro de uma lista. Seria, né, o tridimensional. Mas depois disso ainda continua. Você pode ter realmente lista de lista, né, limitado. Depende do teu cenário. Por exemplo, eu posso ter, pronto, pensa um grupo. Né, pronto, imagina que a Unifor agora abriu um segundo campus, né, ou seja, agora ela tem campi, né, igual, engraçado, o plural de campus é campi. Então a Unifor agora tem dois campi, um aqui no Edson Queiroz e outro, né, não, calcar não, que isso, vai ter, pronto, perto da Alphaville ali do Pôr das Dunas, pronto, né. Então, lá perto do Eusébio já, para a elite eusebiana, né, assistir as aulas lá. E aí o que acontece? Aí, ou seja, olha só o que acontece. Então, tem uma lista de duas instituições, né, dois campos, né, dois campos, na verdade. Né, campos Edson Queiroz e campos, né, sei lá, campos Alphaville. Aí, dentro disso, eu tenho uma lista de cursos. Cada curso vai ter uma lista de disciplinas. Cada disciplina vai ter uma lista de turmas. Cada turma vai ter uma lista de alunos. Aqui eu já falei, pelo menos 5, 6 listas, uma dentro da outra. Tá? Não, assim, na verdade, seria como se fosse um grafo, mas o problema é que eu não consigo representar a hierarquia neles.
Entendeu? É uma coisa mais elaborada. A gente conversa depois sobre isso. Mas acaba sendo uma lista mesmo. Você joga tudo numa lista e aí você vai montando na sequência mesmo, tá? Você tem que se virar, é. Ora, mas... Aprendei. Tá? Muito bem. Continuando. Então, quais as principais características então, da estrutura do tipo lista? Então, definição formal, pessoal da matemática, deixa eu ver aqui quem tem cara de matemático, bom. Rubem já olhou, opa, eu. É, então, por favor, Rubem, lê para nós o primeiro tópico. Lembrando que esse valor pode ser atômico, que seria o primitivo, né, indivisível, ou ser um valor composto, né, uma outra lista. Tá ok? Então, ela é conjunto. Onde. Olha aí, carniça, olha L, L, né? Então, né, L, né, é uma lista, né, onde é um conjunto. Pode ser vazio, né, pode ter nenhum elemento. Por exemplo, quando você cria a lista é vazia, mas não deixa de ser uma lista. E depois você vai inserindo os elementos, tá? É, por favor, carniça, aproveite o segundo tópico. Uma lista L. Uma lista L. Continue. A gente vai considerar mais a esquerda porque nós somos ocidentais, nós vemos da esquerda para a direita, né? Então, na representação aqui, que a gente vai fazer, nós vamos considerar o início aqui e o final aqui. Mas, na verdade, início e final são só, né, nomenclaturas que você é que interpreta, tá? Okay? Onde você quer que seja o ponto inicial ou final. Tá? A gente vai considerar a esquerda e a direita só a nível visual para ficar fácil de você, né, memorizar. Tá? Continue, por favor. Então, se eu tenho 10 elementos, x1 é o primeiro, x10 é o último, tá? Onde o primeiro é chamado de inicial ou header, tá? E o segundo é chamado de, né, final ou trailer. Parênteses. Existem alguns professores, que não sei se é porque querem deixar o negócio muito pejorativo, né? Chama de cabeça e rabo. Por favor, evita essa nomenclatura aqui, tá? Porque você dizer que você vai enfiar um elemento no rabo da fila, da lista, é algo complicado, tá certo? Então, trailer é bonito, ou então realmente final, é final da lista, né? Oi? O quê? Não, head é o primeiro elemento. Não, então, footer, então, head é o primeiro. Tá certo, é o último. Então, só que não é footer porque footer lá no HTML é pé porque é lá embaixo no código. Aqui não existe conceito de ir lá embaixo. Entendeu? A lista é uma interpretação, você que vai dar a interpretação, se é mais esquerda, mais direita, se é de cima para baixo, você que vai dizer. Mas o importante é entender que tem um ponto inicial e um ponto final. Oi? É linear, você vai escolher uma direção. Tá? Geralmente ele apresenta também da esquerda para a direita. De esquerda é o mais novinho e o direito é o mais velho. Tá bom? Oi? Oi, como é, Bruno? Vamos tá gaiato hoje, rapaz? Ah, tá chovendo, né? Tá certo. Acho que também vai chover no meu dedo assim, um bocado de zero quando for lançar a nota, sabe? Né? Quem sabe, né? Né? Não sei, né? Vamos lá, Carniça, termina. Exato, então, os elementos estão no meio, sendo. Ela parece meio óbvio, mas é só possivelmente ter a noção matemática de como funciona a brincadeira. Então, ó, aqui está uma figurinha que representa isso. Ó, a característica de uma lista. Então, aqui eu tenho uma lista que ela tem 2, 4, 6, 8 elementos. Então, o 5 será o x1, que é o header, tá? O 2 lá no final será o trailer, tá? Que é o xn. E qualquer outro aqui são os elementos restantes da lista. Por exemplo, x2, x3, x4, etc. Tá? Alguma dúvida até aqui? Nenhuma, né? Eu vou usar muito a nomenclatura header e trailer, primeiro porque é o termo realmente usado em inglês, né, para identificar o início e o final da lista, e também porque é o que vocês vão encontrar muito nas literaturas, né? Ainda que seja em português, vocês vão ver muitas pessoas dizendo o header da lista, o trailer da fila, tá? Então, para ficar mesmo padronizado, a gente vai sempre usar header e trailer. Negócio de rabo, essas coisas assim, não dá certo, né? Tá? Diga. É só que aqui é uma lista, a ordem não interessa. No processador é uma fila. É um caso especial disso aqui. Tá? A gente vai ver depois. É que é ordenada. É, grosseria isso aqui. Cada quadradinho seria um processo. Tá bom? E aí eu tenho aquela história do XI. Diga, Rubens, você ia perguntar, desculpe. Trailer significa, como é que eu posso dizer? Parte final.
Tá? Então seria trecho final, vamos dizer assim, tá? Então, aí você, professor, né? Claro que aqui não é justificativa formal, mas você pode considerar que um trailer de um filme é exatamente porque é os últimos trechos de vídeo feitos antes do lançamento. Tá? Então, exatamente por isso que é chamado de trailer, tá? Que exatamente são os últimos vídeos editados pelo pessoal da produção antes do lançamento realmente do filme, tá bom? Ok? Alguma dúvida? E header seria, né, cabeçalho, né, o início, cabeçote também, mesma coisa, tá? Então, e aí, exatamente, o header e trailer identificados, né, só de verde e vermelho para ficar fácil aqui a identificação. Se eu pego o X aqui, né, então seria o quê? 1, 2, 3, 4, 5, seria o X5, né? Então, o anterior dele, o antecessor dele será quem? O X4, que é esse elemento 9 aqui, não é isso? E o sucessor dele será o X6, que é o elemento de valor 8. Alguma dúvida? Nenhuma, né? Então, só completando aqui, ó, X menos 1, que é o antecessor, e X mais 1, que é o seu sucessor. Ok? Perguntas, tranquilo? Facinho demais, né? Também fácil, né? Você que tá assistindo aí. É, parece um negócio legal, parece um negócio besta, mas vai ficar legal a cor. Tá? Quais são as operações básicas e características da lista? Agora sim. Ei, sim, direto. Você quer que eu volte? Não, sim, pode. Claro, então eu digo. Não, não entendi. Não, primeiro a gente vai começar com o vetor, que seria a estática. Depois a gente vai para encadeamento, que é a dinâmica, que a gente faz um passo de cada vez. Primeiro, na prova só vai cair estática pelo tempo. Provavelmente encadeamento, que é a dinâmica, não vai cair nesse momento, vai cair só depois. Tá bom? É, mas só por questão do tempo mesmo. É porque teve o carnaval, aí o carnaval que ele não matou uma aula, né? Vai ter o feriado agora de quinta, mata outra aula. Se eu tivesse mais duas, três aulas, eu conseguia terminar o encadeamento também. Tá bom? E terminou. Não, foi recursão, não teve nada. Tá. São José, não agora, na outra semana, dia 19. É feriado estadual, é o São Padroeiro do estado do Ceará. Tá. E na semana seguinte, quarta-feira, é feriado. Se a gente dá prova, então é feriado. É carta magna, escravatura dos escravos aqui. É, ou depois da prova, exatamente. Né? Pode ser. Ou você vai estar no feriado descansando, ou vai estar chorando, né? Pelo, né, revisando. Né. Ok? Eu acho mais fácil estar chorando. Oi, pode ser, ó. Davi já pensou na estratégia. Agora, não, peraí, mas fralda por quê? Você vai estar cagando de medo? Não, né? Tá bom, né? Tudo bem. Então aqui está, tá certo? As operações básicas. Em outras palavras, vocês vão implementar um TAD, né, uma classe, que vai ter essas operações. Então toda lista ela vai ter um construtor, claro, para criar uma nova lista. Vai ter a quantidade de elementos, que é um get quantidade. Vai verificar se a lista está vazia ou não, se está cheia, né, se ela possui um limite. Tá? Não, além de ser bom usar, é bom ter. Tá? Tem que ter. Tá certo? Meu carro, embora é bom ter, mas para mim tem que ter. Tá? Tudo. Oi? Tudo. Se eu pedir uma lista, eu quero tudo isso aqui. Tá? Sério, claro, óbvio. Então, ó, pra cá. Verificar se a lista está vazia, ou seja, nenhum elemento. Verificar se a lista está cheia, se chegou na quantidade máxima que você determinou. Acessar um elemento da posição I. Quer retornar um elemento? Eu quero acessar o décimo elemento. Vou lá, né, navega até o décimo e puxo de volta. Né? Inserir um elemento na posição I. Né? Então, observe aqui que eu vou chamar o método passando dois parâmetros. Né? O elemento, não, o I é a posição e o E que é o elemento. Né? Diga, Ariel. Não entendi. Ah, se já existir, não, você vai ter que arrastar. Empurra todo mundo para frente. Tá? Tem que empurrar, você não perde elementos aqui, não existe sobrescrito. Tá? Numa lista convencional, você insere no meio, como o nome já sugere, ele abre, né, e coloca realmente lá no meio. Tá bom? A gente vai falar sobre os pseudocódigos já. É o próximo slide. Já. Tá? Usa para tu ver. Tá, pode usar, usa, B. Usa, cara. Usa logo o. Como é? O array list logo. Usa toda a estrutura logo array list. Problema mais simples. Aí tu vai ver só também uma nota muito simples, elementar assim, ó. Entendeu? Entendeu? É nada, rapaz. Finita volta não. É só um ciclo. Né? Aluno. Aluno quis testar o professor respondeu. Aluno quis testar, o professor respondeu. Pronto. Aí fica, ó. Entendeu? Muito bem, então, ó.
E será o elemento é no início da lista, né? Já é no começo, não precisa da posição, claro, porque eu já sei que é o início. Ou seja, é eu pegar e ser um novo header, e o que era o header ser o segundo, aí empurrar todo mundo para frente, tá? E inserir no final é mais fácil, né? Porque aí é só realmente colocar no final, não precisa mexer em ninguém. Tá? Já o remover, né, remover posição, você tira e junta, né, se for no meio, em alguma posição. Se for remover no início, você só remove, o segundo torna-se o primeiro, você volta todo mundo. E remover o último, é só tirar o último e não muda nada. Tá ok? Oi? É, na verdade você diminui a quantidade de elementos, que aí automaticamente você já vai resolver o problema. Não, não precisa. Não precisa. Tá bom? É, entre aspas, mas querendo ou não, com o vetor não vai sempre estar ocupando aquele espaço, então não tem otimização alguma. Não, você apenas vai mudar os elementos que estão no vetor. Criar não. Você criou um vetor, aí vai ter o tamanho máximo. De 100 elementos. Pronto. Não pode, aí ele estoura. Aí estoura. Aí pode, mas aí é um workaround, é uma gambiarra. Até passa como exercício lá da lista. Tá, não, com certeza, mas não parar tudo, pegar, criar uma nova lista com N mais um elemento e transferir todo mundo. Né? Então tem condição. Rubens, você vai perguntar. É, você tem que criar um atributo que vai ter a quantidade. Por isso que eu tenho aqui quantidade de elementos. Não pode ser aquele método length do vetor, porque o length do vetor vai retornar a quantidade, o tamanho do vetor, não a quantidade de elementos que realmente está inserido. Por exemplo, criei um vetor de 100 elementos. Só inseri 2. Qual é o tamanho realmente da lista? 2. Agora, qual é o length que ele vai retornar? 100. Aí é encadeamento, é o que a gente vai ver depois, baseado naquela aula de ponteiros que a gente teve nas semanas passadas. Mas aí é o último assunto desse módulo. E a gente começa, é bom que vocês estejam empolgados, vocês já queriam ver já o avançado. Porque a gente tem que ir realmente passo a passo para primeiro garantir que vocês entendam as operações, para depois convertê-las em uma lista dinâmica. Tá ok? Mas a gente vai chegar nesse ponto tranquilamente. Yes. Não, na verdade depende da situação, porque entenda. É, a gente já ia comentar isso, mas já antecipando, se eu crio uma lista dinâmica, né, que é exatamente por ponteiros, eu tenho a vantagem do espaço, eu só vou usar o que eu preciso. Só que quando eu vou acessar um determinado elemento, eu vou ficar passando pela memória, concorda? Então até chegar, né, porque eu vou do primeiro, aí get próximo, até chegar ao que eu quero. Então o acesso é mais demorado. Né? O que é o cadeado? O dinâmico, que eles chamam de cadeado. Então, o acesso é mais demorado. Eu ganho em memória, mas eu perco em velocidade de acesso. Já o vetorial, ao contrário, eu perco em espaço, mas eu ganho em velocidade de acesso. Porque ela está tudo naquele local, né, seguir. Exatamente, por isso que eu mostro as duas. Tá? Porque dependendo da finalidade, você pode realmente pisar só no vetor. Tá? Não precisa ser uma estrutura realmente cadeada. Tá bom? É, então, para entender rapidamente as operações, deixa eu ver aqui. Carniça vem aqui pra frente. Né? Bruno vem aqui pra frente. É tu mesmo, tu tá muito gato hoje. É. Não, Brunelson vou deixar de paz hoje. Tá? É, Edson vem aqui pra frente. E deixa eu ver quem falta aqui. Escolha alguém aí, Carniça. Escolha alguém aí. Em homenagem à Vitória, Fortaleza, então você vai escolher hoje. Vem pra cá, Davi, pra cá. Davi, pra cá. Afasta mais pra cá, ó. Vocês saírem aqui, ó. Mais ou menos aqui. Vem mais pra cá, Edson. Isso, aí vai, afasta aqui. Pronto. Aqui. Mas não, rapaz, um luzinho assim. Então, ó. É o seguinte. Numa lista, seria dessa forma. Eu criei uma sequência aqui aleatória, ó. Eu não tenho nenhuma ordem específica. Edson com E, Davi com D, Bruno com B e Carniça com, né, C, né? Então, ou seja, não tem ordem específica aqui, eu crio os elementos aleatórios. Para inserir um elemento da lista, eu posso ter três situações, como eu comentei, né? Inserir no início, no final ou no meio. Então, por favor, tá, se ele tá faltando você aqui na história, o mínimo, né? Então, quero inserir o Minho, até que é MU, MU, é aquele jogo MU online, né? Então, ó, quero inserir Minho, né? Então, se eu quero inserir Minho no início da lista, o que é que vai acontecer? O início da lista seria o header, né? Seria Edson, e o trailer, o final da lista, seria, né, Thiago. Então, aí falamos teu nome pela primeira vez, o pessoal do vídeo saber, ó, né, Thiago, né? Então, e aí eu vou inserir, então, Minho no começo da lista. Então, o que é que eu faço, ó? Eu vou inserir, e aí eu vou empurrar todo mundo, ó, vai anda. Pronto, empurrou um pouquinho, ó. Tá entendendo? Então, se eu for inserir no início, o elemento entra no começo, seria o índice zero do vetor, e daí eu empurro todo mundo. Foi claro até aqui? Alguma dúvida?
Se eu for remover o início, como o nome já sugere, eu vou tirar e todo mundo, né, vai voltando à posição. Então você já percebe o uso de laços aí, tanto para poder empurrar para frente, quanto para poder voltar os elementos depois. É claro que consome um bocadinho, né? Porque esses laços realmente para ficar movimentando não são tão práticos quanto a dinâmica, né? Que cadeado. Beleza. A gente vai usar o laço ou a gente vai usar a recursividade? Pode ser qualquer um dos dois. É por isso que eu mostrei. Né? Não, na, por enquanto não, mas na segunda vai ter. Tipo, mais fácil. Tá, né? Eu acho que não. Eu já acho que recurso é mais fácil. Mas questão de gosto, né? Na hora da correção a gente vai ver, né? Se foi mais fácil. Tá? Oi? É, o que exige menos é a recursão, tá? Assim, em alguns aspectos de processamento, mas de pilhamento de variável, essas coisas, exige mais. Lá não tem esse problema. Menos memória, mais processamento. Tá bom? Então, ó, vamos lá, pra cá. Então, agora eu quero inserir Minho no meio, tá? Um sanduíche entre Davi e Bruno. Né? Então, eu vou pegar, o que é que vai acontecer? Ó, eu chego aqui, quando eu insiro, somente eles dois arrastaram, viram? Somente eles dois foram empurrados. Porque o 0 continua o 0, 1 continua o 1, apenas o Minho agora passou a ser o 2, que era o 2, passou a ser o 3, que era o 3, passou a ser o 4. Ou seja, empurrou-os para frente. Da mesma forma, se eu remover do meio, só quem vai se mover, mais uma vez, é o, né, o pessoal daquela posição para frente. Né? Então, vai voltando. Ok? Will, tranquilo? Jameson, tranquilo? E para encerrar, o inserir final é fácil, não mexe em ninguém, ó. Basta ir lá e colocar no final. E remover no final também não mexe em ninguém. Basta eu tirar e continuar restando os elementos. Eu só vou mudar um atributo que eu vou ter para controlar a quantidade. Né? Um contador, que eu chamei de quantidade, mas você pode chamar do que você quiser. Mas é um atributo que você tem que ter para controlar quantos elementos estão no vetor. Porque, ó, imagina até aqui, volta Minho, não é voltar a setar não, volta, para ficar 5. Mas imagina que o meu vetor tem 10 posições. Então, eu estou preenchendo quantas? As 5 primeiras, né? De 0 a 4, concorda? Então, eu vou ter quantidade 5. O laço para varrer os elementos, Bruno, ele não vai de 0 até o length do vetor, ele vai de 0 até quantidade. Aí vai ter uma desvantagem de eu ter que saber a posição certa do elemento que eu quero pegar. Exato. Eu posso buscar poder buscar, pô, ele é um laço, você vai buscar. Mas estou dizendo assim, vai ter eu quero ter uma lista de usuários, tags. Pois é, você vai buscando pelo nome. Mas também com dinâmica, tu teria que fazer um laço também. A diferença é a condição de parada. A condição de parada de uma estrutura sequencial, que é um vetor, é o quê? Chegar menor que quantidade. Então, quando ele for igual a quantidade, ele para, concorda? Se eu tenho 5 elementos, então ele vai 0, 1, 2, 3, 4. Quando o i se tornou 5 no for, o i mudou para 5, já não varre mais, parou. Já parou, né? Porque não encontrou elemento. No caso do encadeado, é um problema, entre aspas, porque na verdade a condição vai ser o quê? Enquanto o próximo não for nulo. Então ele vai chegar, get próximo, tem. Get próximo, tem. Get vai e vai. Então, na verdade, ambos vão ter que varrer para encontrar o que tu quer. É, todos eles, não tem jeito. Entendeu? Até por isso que a gente tem o conceito de trailer, para começar do final também. Ah, que a gente vai ver depois. Aí tu vai, né? Começa a contar o... Se eu quiser, por exemplo, já deixar ordenado. Se eu quiser garantir que na hora que inserir, sempre que eu inserir, eu já ordeno os dados. É uma forma, tá? Enfim, aí as formas você tem várias. Tá bom? Alguma dúvida até aqui? Dá para entender as operações? Então, sabe que lista, tanto faz, né? Não tem nenhuma ordem específica. Eu insiro, coloco, tiro, do jeito que quiser. Na posição que eu quiser. O importante é só lembrar dos elementos. Quando eu inseri Minho aqui no começo, todo mundo foi para frente. Quando eu inseri Minho aqui no meio, somente os elementos a partir dali que foram empurrados. E quando eu inseri no final, nada foi alterado, porque enfim, foi inserido no final. Para encerrar aqui, Minho, por favor, volte aqui. É importante frisar o seguinte: nós vamos ver aqui a primeira implementação que a gente vai trabalhar aí hoje, na próxima aula e tal. É uma alocação usando vetor, que é a alocação sequencial. Então, nessa alocação, o vetor tem um tamanho, né? Querendo ou não, a gente não pode criar um vetor no Java sem determinar o tamanho dele. Então, se eu determinei que o tamanho do vetor é 4, então ele suporta o quê? 0, 1, 2, 3, concorda? 0, 1, 2, 3. Se eu tentar inserir Minho, ele vai disparar aquele errozinho em index array out of bounds. Exception. Vou estar tentando estourar, né, fazer um overflow do vetor, não dá certo. Tá? Então você tem que ter cuidado com isso também. Né? Lembra daqueles métodos que eu coloquei, está cheio, está vazio? É realmente para verificar isso. Antes de eu inserir, eu vou verificar se a lista porventura não está cheia, se a quantidade de elementos já não é igual ao tamanho do vetor. Se for, já não posso inserir, já retorno uma mensagem de erro. Fica claro? Alguma dúvida, alguma pergunta? Então podem sentar. Tá? É? Sério? Mentira. Tem certeza?
Tudo bem. Para encerrar nosso momento de hoje, tá? Vou só comentar aqui, fazer uma breve ilustração, né? Claro que eu tinha isso em animação, é porque nada mais alegre do que trazer vocês aqui para pagar mica aqui na frente, tá? Mas já tinha já as operações aqui bonitas, ó, que legal, ó. Quantidade de elementos, 7, header, trailer, tá certo? Identificados. E aí, por exemplo, eu vou ter a operação, inserir um elemento 8 na sexta posição. Então, eu quero inserir o 8, né, exatamente aqui. E aí o que é que vai acontecer? O 2 vai saltar e o 6 vai saltar, tá? Observa a sequência da operação que eu acabei de dizer. Quem salta primeiro é o 2. Depois aqui quem salta é o... Porque se eu soltar primeiro o 6, o que é que vai acontecer? Eu sobrescrevo o 2 e perco o 2, tá? Então é a ordem essencial aqui para evitar, né, que sua lista fique o elemento tudo repetido. É normal, quando você erra a ordem dessa movimentação, é um erro comum em estrutura de dados. Você pega, por exemplo, seria o 7. Aí o elemento, que ou o 7 vai entrar, né, antes tinha o 5. Aí o que acontece? Ao invés de empurrar, ele acaba, como você começou daquela posição, ao invés de começar do final, ele vai empurrar só 5, né? 5, aí sobrescreve, sobrescreve, aí fica só 5. Tá? Pode, exatamente, a posição. Por isso que eu disse, pode ser pelas duas formas, tanto recursão quanto laço, tá? E aí o que vai acontecer, ó, né? Observe que as setas indicam exatamente a ordem pra você memorizar, foi claro, Edson? Então primeiro eu começo do final do trailer e aí eu vou afastando pra frente até chegar à posição que eu quero. Quando chega à posição que eu quero, aí eu insiro, tá? É, exatamente, vai pro lugar que era do trailer, assim por diante, é isso mesmo. Igual como foi aqui, né, Bruno e Carniça foram empurrados, né, ou seja, primeiro foi o Carniça para dar espaço pro Bruno, porque se, né, tava aqui o Thiago e tava aqui o Bruno, né, se Bruno fosse para cima do Thiago antes do Thiago sair, um ia ficar em cima do outro, né, e aí, né, ia acontecer problemas, né, então, não ia dar certo, tá? Oi? Que pena, né, cara? Mas é dose, rapaz. Você torcer pro time invicto é dose, cara. É complicado. É. Então, agora, remover o elemento da quarta posição. Quando eu vou remover, ó, o que vai acontecer? Remover, eu vou tirar esse elemento. Então, primeiro, ó, a sequência também pra não perder o dado, ó. Primeiro é esse, depois é esse, depois é esse. Então, a ordem é importante também. Na remoção, quando eu tiro, já é o contrário. O vizinho é substituído, depois o vizinho do vizinho, e assim vai. Eu vou trazendo, né, nessa ordem. É, o último, e a último, né, o, que era aquela posição, ela acaba sendo zerada. Você não chega a zerar, você só diminui a quantidade de elementos. Ah, professor, mas vai ficar o dado replicado, né, copiado. Vai, mas já estava ocupando espaço da memória de qualquer maneira. Tá, então não vai fazer diferença alguma. Ah, sim, não. O atributo, na verdade, não é o header. O atributo, quantidade, vai ter sempre a quantidade de elementos. Sim, Rubens, sim. É. No máximo, tem um tamanho máximo pré-definido. E ela tem um tamanho atual. Tamanho máximo é o tamanho do vetor. Quando você vai criar, eu vou criar um vetor com 100 posições, então o tamanho máximo é 100. Mas eu vou inserindo os elementos. Então, essa quantidade é o tamanho de elementos que tu inseriu. É, exatamente. Não sei, se eu, por exemplo, eu tenho um vetor de 5 elementos, mas a minha quantidade por enquanto é 2. Significa que eu tenho só 2 elementos, concorda? Ainda que eu tivesse 3 elementos aqui, 3 dados, 3 valores na memória, mas como quantidade só vai até 2, então ele só vai acessar quem? Esses 2 elementos aqui. Esses 3 aqui, embora na memória, mas não estão acessíveis pelo programa. Com certeza, que é o problema do vetor. É aquela história como eu comentei, o problema que você resolve com a alocação, né, encadeada. Acontece, claro. Mas é aí que tá, mas é o que eu estou dizendo, ó. Se você tiver uma lista vetorial como vetor, você vai já estar ocupando aquele espaço, tu não pode fazer mais nada. Tu quer um vetor de 100 posições, já está na memória ocupar as 100 posições, acabou, tu pode não ter inserido nada. Por exemplo, imagina que tu vai criar uma lista de números inteiros, como um exemplo aqui. Então, no Java, os vetores já começam com que valor? Zero, concorda? Tudo zero, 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 zero. Não está ocupando espaço? Então, qual a diferença vai ter se eu inserir ou não um elemento naquele vetor a nível de memória? Nenhum. Vai estar ocupando espaço a mais? Vai. Só que qual a vantagem? A velocidade de acesso é mais rápido. Acessar um elemento no vetor é mais rápido que no encadeado. Entendeu? Essa é a sacada.
Tá? Eu ganho velocidade, perco em memória, mas ganho velocidade de acesso. O alocação dinâmica é o contrário. Eu ganho em memória, mas eu perco em velocidade de acesso. Tá, é, aqui, essa estrutura que a gente está vendo, como vetor, eu perco em memória, né, porque vou usar mais memória, mas eu ganho processamento, é mais rápido. Tá? A outra que a gente vai estar vendo que é encadeamento, né, que é usando ponteira, que é a história que a gente viu nas aulas passadas, aí não. Ela já é o contrário. Ela é melhor em memória, mas o processamento é mais demorado. Tá? É, num celular, por exemplo, encadeado consome mais bateria. Tá? Porque vai exigir mais processamento. Tá? Rapaz, é dependendo do que você estiver fazendo, é sensível. Tá? É sensível. Tá bom? E aí, por exemplo, agora eu vou remover, inserir o 9 no final. Ora, o 9 no final é só vir até o final e colocar aqui. Então, né, não muda ninguém, só muda que o trailer agora é o 9, né? Ele vai entrar aqui, ó. E o trailer, né, vai ser exatamente o 9. Tá ok? Só isso. Alguma pergunta? Nenhuma? Então, eu acho que ficou claro essa questão, se eu tenho alguma operação, pronto. Então, aqui, só para encerrar a aula de hoje, né, a partir dessas operações básicas, que todo mundo tem que ter, pode implementar outras operações. Já fica como dever de casa. Porque o dever de casa inicial, qual vai ser? Vocês implementarem essas operações. Claro que na próxima aula a gente vai falar exatamente sobre isso. Né? A gente vai falar sobre a implementação. Mas se alguém já quiser se antecipar, eu recomendo. Né, para ver exatamente essas operações básicas e mais essas daqui. Né, que são outras operações que você pode estar, né, colocando adicional. Eric, por favor, primeiro tópico. A partir dessas operações básicas, é possível definir outras operações mais específicas? Como? Né? Primeiro, por favor. Verificar. Verificar se um elemento está na lista e qual a sua posição. Ou seja, uma busca, né? Se eu quiser ter uma lista, eu posso criar uma busca, né? Um método que vai buscar e retorna true. Se existir, então retorna a posição se existir e retorna menos um se não existir, por exemplo. Tá? Então você pode criar, a partir daquelas operações básicas, você pode criar uma operação chamada buscar elemento, que vai trazer o elemento que tu deseja e a posição que ele está. Tá? Gabriel, segundo. Comparar, dividir, combinar o exercício. Ah, isso aqui é legal para ficar brincando. Tá? Um ótimo exercício, né? Ótimos exercícios para você ficar, né, programando. Ou seja, eu pego uma lista, quero inverter os elementos, como é que eu faço? Né? Quero inverter, eu quero retornar a lista com os elementos invertidos. Ou então, eu quero dividir a lista em tal posição. Eu dou uma posição, ele cria duas listas, né, a partir daquela lista inicial. Tá? Ou então, eu quero combinar, eu recebo duas listas com o parâmetro do método e crio uma nova lista com esses dois dados juntos. Então, são operações bacanas que é a ideia que vocês desenvolvam, né, ao longo das próximas semanas. Tá? Deixa eu ver aqui. Robson, último. Os dois, realizar operações, ou seja, atualizar preço, né? Por exemplo, imagina que tem uma lista de produtos, quer atualizar o preço, né? Então você vai fazer uma operação com todos os elementos, então eu posso fazer operações múltiplas, né? Envolvendo aí, por exemplo, GPU. E o último, que é também outra operação bacana, né? Você pega uma lista de inteiros e quer ordenar, então você vai criar um método chamado ordenar a lista, que de acordo com as instruções que você fizer, ele vai mudar os elementos de posição a fim de ordenar. Existe uma ordenação mais básica, né, que é aquela que você realmente vai comparando, né, o primeiro com todo mundo, depois o segundo com todo mundo, depois o terceiro com todo mundo, mas também tem metodologias mais bacanas que eu não vou explicar aqui, né, agora, mas que estão dentro daqueles assuntos, daqueles algoritmos de classificação e ordenação, tá, que vocês podem estar estudando, né, os sorts da vida, ok? Alguma dúvida, alguma pergunta sobre o que é lista? Próxima aula, então, recomendo fortemente, fortemente, Edson, que você não falte. Tá? Então, quinta-feira agora será um momento especial, né? De preferência, né, um momento no qual nós podemos zoar, iremos zoar do São Paulo Futebol Clube, né, pela derrota ao Danúbio agora, nessa semana. E aí a ideia é exatamente que vocês vejam as implementações, né, a nível de pseudocódigo de lista. Tá? Então, na próxima aula é o código mesmo, eu peço que vocês vejam, porque a gente vai discutir realmente a implementação. Então, é importante que vocês vejam para ter todo esse conhecimento absorvido de uma vez por todas. Robson? É, mas a gente não vai ver, é só de lista, e usando a alocação sequencial, vetor. Nós não vamos ver aqui em Java, os códigos que eu vou mostrar aqui é a impressão do código. Aí vocês é que vão se virar, vai ser só, porque tu quer faltar? Tá gaguejando por quê? Tá bom. Tá, então...
Muito bem, então eu vou encerrar a gravação, não vou ainda que eu vou fazer a chamada, tá? Você que está nos acompanhando, né, que nos prestigia com a sua audiência, né, se você é nosso aluno da Unifol, da FANOL, da FACET, né, continue estudando, as provas estão chegando, a avaliação surpresa também. Se você não é nosso aluno, né, mas está acompanhando aí, né, para ajudar você em outra disciplina, alguma outra instituição, né, seja bem-vindo, assista os vídeos da que a gente já teve aqui, estrutura de dados, agora que o negócio está começando, ó, a ficar show de bola. Tá bom? Então, para você que nos acompanha, um grande abraço e até a próxima.